Quero comunicar a todos que desde sexta-feira não venho me sentindo bem e pedi para que fosse feito o teste do Covid e hoje veio o resultado positivo. Tive febre, dor de garganta, perda de olfato e graças a Deus estou me sentindo bem, continuarei trabalhando aqui do Palácio Laranjeira, mantendo as restrições e as recomendações médicas e tenho certeza que vou superar mais essa dificuldade. Mas podem contar comigo, todo o povo fluminense, vou continuar trabalhando. E eu peço mais uma vez para que fiquem em casa, porque a doença, como todos podem estar percebendo, ela não escolhe ninguém e o contágio é rápido. Muito obrigado. Qual?